inside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn, can you stay and I will grow? Só um pouquinho de ovo, graças a Deus. O meu ferreiro colheu os ovos agora, gente. Olha isso. O tanto de ovo. Meu Deus. Só um pouquinho só. Só um pouquinho. Mas, rapaz. Que é isso? Esse boné é meu, sabia? Sabia? Eu ganhei. Eu ganhei ele. Ele é lindo, né? Vixe, Maria. Vixe, mãe. Vixe. Ainda tá se olhando no espelho ainda. Né, filho? Você vai pra escola, é? É. Ai, ai, é, digo eu.
Gente, boa noite. Acabei de chegar lá de Capanema. Tinha ido lá no mercado comprar umas coisas, fazer suco aqui, comprar um pão. Tinha acabado também o leite do Gael. Aí vou mostrar aqui pra vocês que eu comprei, né, gatinha? É. Fala boa noite. Boa noite. Ah, tudo bem? Tudo bem. Tinha sumido por aqui, gente, porque ou eu arrumo a casa ou eu apareço aqui pra vocês, né? E como aqui é corrido, aí tem muita coisa que eu tô fazendo agora e o Moro tá podendo fazer muita coisa também. Ela faz algumas coisas assim que ela consegue. Aí eu fico muito corrida, eu não consigo aparecer tanto aqui pra vocês. Mas sempre que dá, eu tô aparecendo aqui. Bom, gente, vou mostrar aqui pra vocês que eu peguei lá no mercado, né? Eu peguei dois tipos de pão. Eu peguei um pão fininho, que eles falam aqui que é pão caseirinho. Só que lá em São Paulo é pão francês, né? Só que ele é fino, esse daqui. E peguei pão de banha, que aqui eles falam que é pão de hambúrguer ou pão massa fina. Aí peguei um pacote de leite, um chocotônico. A Marissa ficou aqui pedindo, papai, eu quero chocotônico. Falei, tá bom, então eu vou comprar. Aí comprei dois pacotes de biscoito, que ela não comeu e nem o Gael comeu. Aí comprei dois pão puma. Aí comprei um pacote desse de laranja. Abacate, manga, goiaba, uva. Dois tipos de uva, preta e vermelha. Essa uva aqui que é uva melodia. Nunca nem tinha visto essa uva aqui. Eu peguei maracujá, limão, maçã e banana. Porque o meu queria que era pra mim fazer suco. E o meu gosta de fazer salada de fruta também. Aí peguei essas coisas aqui. Gente, bom dia. Agora sim, um bom dia oficial aqui pra vocês. Muita gente tá me perguntando lá no direct se vai ter vídeo. Gente, hoje vai ter vídeo sim. Já tô até acabei de montar o vídeo aqui, já tô começando a editar ele pra vocês. Vou tentar deixar ele no canal pelo menos umas meio dia, porque o Mo gosta de postar vídeo meio de meio, uma hora mais ou menos. Aí já vou deixar aqui prontinho aqui, vou ver o que consigo fazer, né? Acordei cedão hoje já. Já passei pano na casa, já limpei a casa, já lavei um pouquinho de louça que tinha, né? Vou tentar manter a casa organizada aqui, que é pra ficar menos trabalho. E, gente, quero falar com vocês mais uma coisa.
Gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo bem, graças a Deus. Finalmente aparecendo aqui pra falar tete a tete junto com vocês, né, com vocês. E, assim, gente, não queria ter sumido assim pra falar com vocês tete a tete, não. Mas eu queria que, né, deixar a doutora liberar pra vocês o vídeo que ela fez com muito carinho pra liberar o resultado, pra mostrar o resultado pra vocês. Eu queria que ela mostrasse em primeira mão lá, né? Respeitei esse momento. Não era nem porque queria fazer um suspense, não. É porque eu quis respeitar, né? É o momento que ela liberasse o resultado lá pra vocês, tá? E assim, gente, esse daqui é o resultado. Porém, daqui 15 dias eu vou voltar com ela. O que tiver que ser melhorado, o que tiver que ser ajustado, né? Vai ser, tá? Então tenham paciência, porque tudo que for pra melhorar, mais ainda, né? Porque a gente já tá amando o resultado, tanto eu quanto o Mo. E ela arrasa, gente. Uma profissional maravilhosa que eu super indico, sério. E agora, sem filtro aqui pra vocês, gente, pra vocês verem o resultado e a naturalidade que é, ó. Olha isso, gente. Perfeito demais. Super natural. Eu tô apaixonada no trabalho dela, sério mesmo. Muito apaixonada. É, como eu disse aí anteriormente, eu e o Mo, a gente amou o resultado de verdade. E uma coisa que eu vi só um comentário de uma menina falando que tá torto, gente, mas não é o dente, ó. Ó, deixa eu ver, ó, o ângulo. É a minha boca, meus lábios aqui de cima, que inclusive a gente vai arrumar quando eu for lá, né? Porque essa minha parte aqui superior, meus lábios, é mais fino do que o de baixo. Então, é, eu vou fazer preenchimento, né, pra ficar mais harmônico. Né? Harmonioso, harmônico, enfim, não sei como que fala, mas acho que vocês entenderam. Então não é o dente, e sim os meus lábios. Inclusive esse daqui, que é o que parece maior, é a parte mais fina, tá vendo? Ó, pode ver que é mais fina do que esse daqui. Aí por isso que dá essa...